versátil, eu sou o Jag. Eu sou o Beltrame. E olha só, mano, é isso, vamos reagir a Hades. É. Pacto do Dois. Hades, tipo, a gente já sabia, assim, que a gente não é idiota, que isso tudo aqui é uma grande dish. Entre aspas, mas a gente tem que dar uma curiosidade que há 5 minutos atrás a gente tava vendo aqui o canal do Igor. Que foi onde foi postada a música. E ele teve que de fato explicar pras pessoas que ele não saiu da Ricard, cara. Galera, foi uma zoeira, tá ligado? Foi tipo uma gastação entre eles porque os caras são tão hype que eles podem fazer músicas uns pros outros. E todo mundo vai prestar atenção. É isso, tá ligado? Pacto do 1-2, Igor, The Boy e Clean, mano. Eu quero muito ver isso porque o hype em volta disso tá tão grande, o bagulho tá em alta. Tá ligado? Assim como o Plactudo, o bagulho tá de verdade, com certeza. Mano, é foda, eu sou muito fã de todo mundo que tá envolvido nessa parada, na Plactudo, necessariamente, tá cara, ligado? Cara, e a gente é bastante fã da Ricard no geral, então, porra, é uma, cara, uma Disney interna. Essa fé, velho. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, não esquece de passar lá e seguir também no canal de live streams. E é isso aí, bora reagir. Ela quer roxo do green. Ela tá quieta igual B. Ela chapou do molinho. Ela quer mais. Eu vou surfar no seu hype. Ela quer roubar minha vibe. Eu vou sair da recaide. Esse grave tá motundo. Mano, minha vibe não cai. Vocês me deixaram mudo. Eu já saí da recaide. Foi Plactudo Doom, Plactudo Boom. O primeiro foi rascunho. Melhor nunca, que nós nunca. Faço hit sem ajuda. Eu não preciso de hype na net. Tô muito mag fazendo meu cash. Esse primeiro só virou um teste. Se ajoelha, mano, conta café. Draga me jogaram fora do som. Sorte que lanço mais um melhor. Tenho mais de 35 milhão. Não me contento com um só milhão. E que repete em todas as tracks. Tamo big jurado, meu mano. Inveja, tenho lean na piscina. Minha bitch bebe, tá no big. Sucesso comigo mesmo. Foda-se, meu mano, tô no topo, não pegue. Na magazine, toma agora. Como o time não negue. Na picadilha, só não pude que não ataque. Confere com a vida, cara. Cala a boca, meu mano. Só shh. Eu vou sair da recaide. Eu vou surfar no seu hype. Ei, ó, mami, que te passa? Já sou lindo, Tu me olha, sabe que sou o teu tipo, Sabe que ligo o ego, traz os quilos, No meu fone, sala chef, já tô indo. Ego, liga, fala, the boy, cadê tu, Chama o clean, traz as beats, liga estou, Elas gostam, senta no colo do pai, Hoje que nós saiu da recai, Demorou, mas nós chegou, Pode falar que surfou, Segue sempre tá no max, Cês nunca vai ser mais flex, Bolsa lotada de droga, Joga da verde da roxa no fim, fica tudo mais fácil pra troca, Depois ensinando que é flow, Pente com balance, Mete pente depois, Pega receita na vá, Depois ensinando que é flow, Pega meu flow no passinho, Talento já tô em Moscou, Ligou meu mano. Me disseram que eles eram de verdade, mas aí faltou cara, tem ramelada dos menor. Os amigos viram puta pra ter hype, tô pulando essa parte, isso não te faz melhor. Cês falam que sou foda, mas não aguenta numa droga, não viveram nada disso que cantou. Já levei tiro na perna, devolvi tiro na lata, no meu orgulho, mas eu sei do mesmo pior. Pode avisar lá que esse trap não é comprado. Algo que vive só com o dinheiro do tráfico. Do alvo de chota para as puta no meu corpo. Amante do dinheiro e do perigo, mau exemplo a ser seguido, maquinista do trem bala. Eu vi tal corrompido, conceito lá dos amigos. Onde vivo, pode crer que isso não passa. Essa feed de qualquer jeito pra largar lá no primeiro, mas cês não tiveram vergonha na cara. Não vem falar de inveja, não fui eu que fiz a merda. Tô cobrando quem faltou com a palavra. Matei mais um, matei que matei mais um. Matei mais um, matei mais um. Matei que matei mais um. Era uma cada neguinho. Foram os aiam, foram sim, ficaram com medo do clean, porque ele mata fácil, fala a verdade, mano, vai ser falsidade. Eu dei o nome recaide, posso acabar com a recaide, pode vir três, eu sou só um. Mato em apenas um round, junta três que não vai dar um. Desse clean nem a metade. Trago mais caro na B, ela quer roxo do green, ela tá quieta.
tem golpinho. Ela chapou do molinho. E ela quer mais. Eu vou surfar no seu hype. Ela quer roubar minha vibe. Eu vou sair da recaixa. Esse grave tá matundo. Mano, minha vibe não cai. Vocês me deixaram mudo. Eu já saí da recaixa. Wow, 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 wow. Ei, ei. Não leva mal, tá? Com carinho, Igor, The Boy e Clean. Com carinho, Igor, The Boy e Clean. Fofo. Eu achei que foi uma música realmente muito fofa. Muito fofa. É. Porra, mano, o melhor de tudo, agora falando sério, mano, é que quando ele já começa a música, o Clean falando, tipo, isso aqui é um memorial, tá ligado? É, em memória da Recade. Em memória da Recade, que a Recade acabou, tá ligado? Vamos matar, a Recade morreu. Isso é uma porra na arte que tá escrito, em memória de Plactudum, é a data que a música saiu e a data que essa música saiu embaixo, quando tivesse morto. Mano, vamos lá, né? Primeiramente, galera, calma. Eles não saíram da Recade, a Recade não acabou, foi tudo só o game. Eles só decidiram fazer essa parada aí pra movimentar. A cena também, é, tipo, né? O Igor, ele falou meias verdades nessa música. Porque não, ele não saiu da Recade, mas sim, ele tá surfando no hype. Entenderam, mano? Só que qual que é a análise que a gente tem pra fazer disso? A gente vai analisar essas punchlines, mas entendam, são punchlines pros amigos deles, entenderam? É tipo, isso é tipo uma batalha de rap onde são dois brothers batalhando e eles estão todos se gastando. Mas também, às vezes, é um pouco legal, por quê? Porque eles também sabem muita coisa dos outros. Então, tipo, aquela parada que o Clean falou de, ah, eu dei o nome Recade, tipo, aquilo ali é o famoso, tipo, ah, tá no ar, mas talvez, assim, mano, existe uma possibilidade dele ter sugerido essa parada e poder virar. E aí ele, pô, vou colocar isso na música e mandar, cara. Porra, achei do caralho, mano. Queria até falar primeiro da composição dessa música. Eles fizeram uma música maior do que a Plactudum, necessariamente. Essa música tem mais de 4 minutos. É, verdade. E percebam, o Igor, ele representa literalmente, a ordem é a mesma. O Igor representa o Jean Santiago, tanto que ele faz o refrão, tá ligado? Faz um flow parecido em alguns momentos. O The Boy representa o Derek. E o Clean, ele literalmente representa o Defidelis. Tanto que ele faz um flow igual ao Defidelis. Não, eu preciso dizer. Gasta isso. E eu preciso dizer que ficou muito bom, cara. Pra mim, o Clean, ele foi o destaque da música. Não, porque, mano, ele amassou demais, cara. Cara, o Clean, parece que o Igor, ele tava puto. Aí o The Boy gastou a onda dele ali e falou: foda-se, é isso, eu faço o melhor flow e foda-se. Não, tá no ar. Aqui é bem o Derek, tá ligado? Só que, cara, o Clean parece que ele não tava brincando. Tá, sabe quando? Porque o Defidelis nunca parece que tá brincando. Exatamente, fala, Clean, zoa. Mas parece que não tá zoando, hein? Vai lá, é pra fingir que você tá muito puto de verdade. Cara, imagina se o Clean fizesse uma diz de verdade pra alguém. Eu não acho, brother, que, cara, eu não acho que ele ia fazer uma diz. Eu acho que ele ia dar um tiro no cara. Até que ele fala, mano, que a galera não aguenta nem droga, não vive nada que canta. E ele fala, eu sou de verdade, já levei tiro na perna e devolvi tiro na lata. Mano, só por aí tu vê que o maluco, a gente sempre fala, né? Que o Clean é um maluco que, porra, é brabo. E eu acho que essa linha daí diz muito sobre ele. Cara, é o que a gente fala, tipo, tem muita gente que dá pra você brincar e tal, mas tem pessoas que você não quer deixar puto. O Clean é uma dessas pessoas. E ele, assim, meio que brincando da maneira dele, foi o que ele falou nessa música. E é aquilo, né, galera? Leve em consideração que, cara, tudo que eles falam aqui que tá na letra, tipo assim, ah, vocês viraram puta do hype, tipo, xingando e ofendendo os manos, não entendam. É pra manter a estética foda de que realmente e é uma não treta. Só isso, como, tipo, é muita crítica que eles devem ouvir também, tá ligado? Então, eles estão meio que passando pra frente até pra perpetuar a piada. Eu levei, tá ligado, isso também, eu acredito que seja bem isso. Tipo, é uma diz pros brothers deles, só que ali aproveitaram pra farpar com muita gente. Ah, sim. É isso. Esses tiros todos que eles deram na música não foram pra galera da Recade, sim pra todo mundo que fala mal deles, tá ligado? Eu vi muito como isso. Exatamente. Mas enfim, voltando pro início da música e falando do Igor, achei foda porque o refrão dele, literalmente, ele falando: eu vou surfar o seu hype. Ele já joga de cara lá o que é isso, galera? Que, tipo, vai surfar o hype. Que o objetivo dessa música é que eles ficaram boladão mesmo que não tava na primeira, tá ligado? Aí falaram, vamos fazer uma segunda e vamos bater de frente, tá ligado? E pior que eu acho que o grande motivo deles não estarem na primeira é simplesmente porque não, tá ligado? Não foi, eles não estavam no plano original da música e é isso, tá ligado? E só, cara, eu achei que inclusive ele fala, o grave dessa música tá tudum. E realmente, que grave foda que eles colocaram nesse som. Foi a primeira coisa que a gente ficou impressionado. Ficou um grave muito absurdo, né? E a parte do Igor, ele foca muito em mostrar que a primeira música, a placa tudum, foi só um teste. Cara, ele deixou isso claro, ele fala, a primeira foi um teste, essa é de verdade. Eu me preocupando com 35 milhões de views e vocês se preocupando, ficando felizão com um.
Tipo, mano, ele quis jogar todas as punches que ele podia, mostrando que beleza, vocês já hyparam aí uma música. E eu tô aí hypando um montão, tá ligado? E eu tô aqui colocando essa outra música em alto também. E mostrando que na real essa era pra ser a música oficial, né? A primeira foi só de Plak Tudum, aí eles apagaram o teste, deixaram aquela lá, mas e ele tá lançando essa sem clipe, essa é a certa. É, mas agora a gente vai ver, assim, baseado no que as pessoas vão estar escutando, qual que é a parte do mundo. É, na real que eu acho que as duas vão bater igualmente, assim, pra galera. Tipo, a questão é que a primeira tem um clipe e essa não tem. Essa deveria ter também. É. Acho que isso é um bagulho que eles poderiam fazer, mas acho improvável porque o Igor necessariamente não faz tantos clipes assim. Ele solta muito single. E a gente tá falando isso 2 dias depois de reagir um clipe dele. Exatamente. Não faz sentido. É, não faz, mas é real, galera. O Igor não lança tantos clipes assim. A vibe dele é lançar muito single com capa. Então esse som foi mais um desses que eu creio que vai ficar nessa vibe. E o The Boy, que já entrou com o primeiro verso em espanhol, porra, ele veio ele quis diferenciar. Exatamente, ele quis diferenciar e ele veio bem na vibe que o Derek traz. O Derek sempre traz umas paradas diferentes, usa adlibs diferentes, usa bastante o inglês também nas rimas dele, então... E o The Boy veio com o espanhol. O The Boy veio com o espanhol, tá ligado? Que eu achei que foi exatamente a piada do negócio, saca? Sim. Eu achei foda que é aquilo. Ela quer sentar no colo do pai, ele pegando toda essa vibe das minas e tal e falando, e é hoje que nós saímos da Recard, entendo. Por que que eles saíram da Recard? Porque eles literalmente mataram os brother deles e eles falaram, tão metendo pé. É. Tá ligado? Fizeram uma Diz e essa Diz expulsaria eles da Recard. Em alguns momentos eles nem falaram que eles saíram da Recard, eles falaram que a Recard acabou, tá ligado? Chegou nisso na parte do clean, chegou nesse extremo, tá ligado? Tipo isso, acabou o time nessa porra. E o The Boy, como a gente tinha dito, né, o tempo todo exaltando o flow dele, ele realmente traz um flow sempre muito diferenciado, bem pausado em algumas partes, ele retoma depois num outro flow, depois volta pro flow anterior. O The Boy, ele tem essa facilidade de jogar com muitos flows e jogar com autotune também, ele sempre tem essa parada, tá ligado? E novamente nesse som ele deixou bem claro, tipo, eu tô ensinando aqui, né, o melhor flow. Cara, e isso só consegue me deixar, tipo, linkar mais ainda com a parte do Derek, tá ligado? Porque é bem a mesma vibe que os dois passam no bagulho. E ele, claro, não podia deixar de passar aquela vibe também de roupa, de ostentação, né? Fendi com Balenciaga, tudo mais, tipo, isso é um bagulho que é bem presente na lírica dele. Tinha que rolar uma leve, tipo, porra... Ostentação. É, pô, aqui, ó, meu cordão, piu. É, mano, enfim, né? Agora a gente vai pra parte da música e, como o Beltrame disse antes, destaque. Acho que foi o destaque, tipo, todo mundo amassou, mas o Clean, ele foi... Sabe quando tu vai brincar com teu amigo? Pra teu amigo ele é babaca, ele exagera, ele esquece que ele tá brincando. Tipo, ah, vamos brincar aqui 5 minutinhos, ele vai lá e te espanca de verdade. Aí você fica... Mas era brincadeira, esse foi o Clean. Tá ligado? Porque ele veio muito puto, mano. Assim, eu achei sem necessidade. Exato. Achei que foi um exagero, mas ficou foda. A gente até destacou vários pedaços do Clean aqui. Eu não sei mais o que falar, porque, tipo, eu só tô, tipo, triste pela galera da Ricardo. Eles mereciam isso. Mas a gente também tem que falar do flow dele. Ele já começa com um flow muito foda, né? Ele abusou desse speed flow no começo, que ele veio muito bolado. Inclusive, esqueci de destacar. Estarei destacando agora de speed foda que o Igor fez. É, verdade. A gente esqueceu até porque não foram muitos. É, foi bem no finalzinho dele. Mas tem sentido. Porque ficou muito foda, mas voltando pro Clean, mano, o tempo todo puto, o tempo todo falando que ele realmente pode acabar com aquilo ali, ele deu o nome da Recard, e é isso, ele pode acabar com a Recard quando ele quiser, tá ligado? Quanto ele é um chefe, quanto ele é o boss da parada, tá ligado? Exaltando a qualidade dele o tempo inteiro, isso é muito foda, e o quanto ele é gangster. Não, é... Que o bagulho com ele é real shit, tá ligado? Não só quanto ele é bom, exatamente, mas quanto ele é brabo, tá ligado? Sim, é, a parte dele foca muito nisso, ele mostrar quanto a parada de verdade faz algumas tentações ali ao corre, a quebrada, tá ligado? Porque também, né, ele tá meio que representando o The Fidelis, a parte do The Fidelis, e o The Fidelis é 100% essa vibe também. Só que, porra, o Clean, ele falou, mano, quer peso? Então toma peso, tipo, vamos falar de dar tiro nos outros, de tomar tiro, e vamos falar de coisa que aconteceu, tá ligado? Mano, e ele ainda fala que isso aqui não é trap comprado, ele paga o que ele tem com o dinheiro de tráfico, e é isso, tá ligado? Tipo, como eu disse, focando em mostrar o quanto ele tá indo no corre, tá fazendo as paradas, tipo, claro, galera, tudo isso liricamente, mas ficou muito foda, porque o Clean mostrou demais, mano, até na Dispo, o brother, ele não vem pra brincadeira, mano. Ele vem sério, ele vem de verdade. Pra mim é isso. Eu não queria jogar uma partida de futebol com o Clean, porque ele tem cara de que vai... Ele vai jogar um FIFA contigo e aí... É, ele tem cara de que vai jogar um FIFA contigo e vai te dar um carrinho quando você tá sentado no sofá, tá ligado? Mano, e só pra encerrar, ele deixou uma linha lá que eu gostei bastante, que foi tipo, não vem dizer que eu tô fazendo isso aqui por inveja, só que a gente só tá cobrando quem faltou com a palavra. Tipo, caralho! Mano! Cara, é o destaque do som, mas... E aí, galera? É o destaque do som de uma maneira que eu falo, mano... Não...
Cara, é... só não esqueçam que o Clean tá no clipe da Recad, de Black Tudo 1. Isso é muito importante. É assim... É isso, tá ligado? Ele tá no clipe também. Pega a água, galera. Mas enfim, é isso. Espero que tenham gostado, galera. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Não esquece de me seguir, seguir o Bel nas redes sociais e de seguir no canal de livestream também. Fiquem aí na paz e muita fé pra Ricardo aí, que eles fiquem bem. Todos amigos. Plactudum 2. E Plactudum Remix com todo mundo. Tá ligado? Imagina agora. Mas agora tá faltando o clipe de Plactudum 2. Se a junção de Plactudum 1 com Plactudum 2 com uma virada muito inacreditável no meio, assim. E com todos os seis cantando. Demos a call. Pode ser até o 3, que vai ter a terceira parte. Até o próximo vídeo e valeu.